Saigo Gay, meu nome é Esté, vou apresentar hoje. Olá, sou Saigo Gay, meu nome é Esté, vou apresentar educação de qualidade. Amigas, vocês acham que todo mundo merece uma educação de qualidade? Claro, né? Claro, amiga, que a educação transforma as pessoas e as pessoas transformam o mundo. A gente exige... Esqueci. Como queremos educação e qualidade para todo o Brasil. Pensem nisso. Falou o quê? Essa foi nossa dica. O quê? É isso aí. Tchau. Olá, meu nome é Karine e hoje nós vamos falar de água potável. Olá, meu nome é Ana Vitória. Para o futuro melhor, precisamos preservar a nossa água. Meu nome é Nizete. Água potável é direito de todo mundo. Falar? E aí, pessoal, vamos cuidar do nosso rio. Tchau. Falar da energia limpa e a energia solar é de uma delas. A energia solar é gerada pelas placas que vivem em cima do citrino. A energia solar é limpa e sustentável, como as placas. Energia eólica transborda vento e energia para todas as casas. Agora que o papo é sério. Prepara agora que o papo é sério. Esqueci. Para o mundo ficar melhor, nós precisamos reduzir a desigualdade. Homens e mulheres têm o mesmo direito. Para o mundo ficar bom, os ricos e os pobres têm o mesmo direito. Se ligou, vamos lá fazer a mudança. Mudança! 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 E essa foi a nossa mensagem para o mundo melhor, de São Gonçalo do Rugueia. São Gonçalo!